Neste vídeo eu irei ensinar a vocês como fazer decoração para uma cama de cristal. A primeira coisa a fazer é vir nesta área que eu já selecionei, já separei, e eu irei simplesmente substituir uma das paredes por bloco de ametista. E agora eu vou pegar no cimento roxo para fazer o chão. Com esta base aqui feita, irei selecionar o lugar da cama, que no caso irei deixá-la aqui e irei usar ametista chorona por causa dos detalhes em roxo que ela tem. Na frente eu coloco duas camas, de cada lado eu coloco uma ametista grande. Na frente da cama eu coloco dois alçapões de pinheiro. Não, desculpa, é para colocar diretamente na cama, errei. Colocar aqui dois estandartes roxos